Farofa de banana. Essa não pode faltar na sua ceia. Começar nossa receita adicionando 2 colheres generosas de margarina. Se não tiver margarina, pode ser manteiga, pode ser azeite, que dá certo também, Lana. Agora que a nossa margarina derreteu, 1/2 gomo de calabresa em cubos. Mexi aqui até dourar. Agora que já deu uma fritada, vou adicionar 1/2 cebola roxa picada. Se você preferir, pode ser a cebola branca também. Vou adicionar 2 bananas da terra cortadas em cubos. Agora chegou a protagonista da história aqui, hein, Lana? Eu adoro farofa de banana, amor. Estamos mexendo aqui. Pessoal, mais uma receitinha para vocês aí, ó, para esse final de ano maravilhoso, para sua ceia, seja na sua casa, na casa do vizinho, dos parentes. Essa farofa aqui não pode faltar. Vou adicionar 1 colher de margarina. Vamos mexer. Você gosta de farofa, Lana? Já falei, amor, eu adoro farofa. Ah, eu não prestei atenção, mas agora eu vou ficar mais atento. E a de banana eu acho sensacional. O cheiro tá maravilhoso, vida. Tá, né? Nossa, linda. Pessoal, vejam que a banana e a calabresa, eu deixei elas dourarem por igual. E a cebola também, né, amor? Cebola também. Fiquem tranquilas que não queima, pessoal. Agora eu vou colocar aqui uma pitada de sal, pimenta e vamos mexer cuidadosamente aqui para não desfazer as nossas bananas. Vou adicionar 1,5 xícaras de farinha de milho. Se preferir, pode usar de mandioca também. Mexer mais um pouco aqui, Lana. Que cheiro maravilhoso que tá aqui, pessoal. Olha que coisa linda. Lindo, amor. Parabéns, viu? Você tá arrasando nas receitas de final de ano. Tô caprichando aqui pros nossos seguidores. Eles merecem as melhores receitas. Pessoal, eu deixei dar uma fritada aqui, uma torrada na farinha de milho. Agora eu vou finalizar. Vou colocar aqui salsinha a gosto. Aqui, uva passas a gosto. Vamos ligar o fogo. Vou mexer mais uma vez aqui. O que você tá achando, minha vidinha? Tô amando. Eu adoro uva passa, amor. Por mim, usava o ano inteiro. E quem não gosta, é só não usar, né, amor? Isso, pessoal. Aí você põe os ingredientes que você mais gostar. Isso aí. Tá linda, olha. Olha, pessoal, ó. Olha que coisa linda. Ficou bem úmida. As bananas bem fritinhas, olha aqui, amor. Perfeito. Pode experimentar, pessoal. Ser generosos aqui, né, Lana? Ah, sim. Olha que coisa maravilhosa. Vamos lá. Ó. Maravilhosa, gente. Não deixe faltar isso aqui no seu final de ano. Beijo.